Carnaval está batendo a porta e hoje a gente vai gravar a tag Folia de Carnaval. Essa tag no canal Ler Antes de Morrer, ela consiste em algumas perguntas referenciando livros e carnaval. Antes de mais nada, se inscreve e deixa o seu like, beleza? Agora vamos para as respostas. A primeira pergunta é: Confete e Serpentina, um livro que te deixou alegre ou que te fez rir? Eu sempre cito nessas perguntas dois livros que eu gosto muito, que é Os Filhos de Anansi ou o livro do Douglas Adams, O Guia do Mochileiro das Galáxias, que foram dois livros que me fizeram rir muito. Mais recentemente eu li um quadrinho que se chama Ninguém é Adulto de Verdade, e ele me fez dar boas risadas. E Nimona também me fez dar boas risadas, então são livros que eu colocaria aí. Nimona já tem resenha. Clica aqui e vai conferir. Bloco Literário, uma série que todos os volumes foram bons. Eu não costumo ler muitas séries, faz muito tempo que eu não pego uma série assim pra ler do início ao fim, mas Tolkien pra mim é uma dessas séries que é incrível. Toda a trilogia, desde Silmarillion até todos os livros do Tolkien são maravilhosos, eu gosto muito e considero uma série de livros. Então Tolkien é a minha escolha aqui agora, né? Todas as histórias que envolvem Senhor dos Anéis e o universo do Tolkien. Inclusive, eu fiz uma tatuagem inspirado em Tolkien. Ainda tem lá no meu Instagram a foto. Eu falei, ainda não mostrei pra vocês, mas tem lá no Instagram. E eu gosto muito de Tolkien, mesmo eu não vindo falar aqui. Eu gosto muito, muito, muito das histórias do Tolkien. E é engraçado porque às vezes eu leio livros que eu gosto tanto e aí eu não venho falar aqui porque eu não sei exatamente como mostrar pra vocês isso, sabe? Tipo, o quanto eu gosto daquele livro. O Clube da Luta mesmo, eu demorei anos pra fazer uma resenha dele aqui. Então acontece, mas gosto muito de Tolkien, amo as histórias e com certeza é um desses livros, dessas séries que foram boas do início ao fim. Eu só não gosto muito do Hobbit. Assim, eu tenho um pouquinho de problema com o Hobbit. Mas de resto, eu gosto de tudo. Sambódromo, o melhor livro do seu gênero preferido. Eu acho muito difícil escolher isso, porque eu tenho vários gêneros preferidos e eu gosto de muitos autores dentro desse gênero. Tipo, romance policial, Agatha Christie, o Carize, Sherlock Holmes, né, o Sir Arthur Conan Doyle, no caso. Então tem vários autores que eu gosto dentro dessas categorias, assim, sabe? Até mesmo se for citar Chuck, mas eu não sei em qual gênero ele se enquadraria, além de romance contemporâneo. Eu não sei escolher, gente. O melhor, assim, do gênero, não sei. Pega qualquer livro da Agatha Christie, pra mim vai ser, assim, o melhor, porque eu amo Agatha. Agatha, perfeita. Rainha do romance policial. Trio Elétrico, um livro tão bom que te fez virar a noite lendo. Eu gosto muito de ler à noite, assim, de, tipo, ler muito durante a noite. Então, geralmente, qualquer young adult que eu pego, que é o livro mais rápido de ler, geralmente começo e termino no mesmo dia. Então, geralmente esses livros eu leio de noite e acabo levando a noite inteira lendo. Mas eu acho que... Ai, deixa eu pensar. O último livro que fez isso comigo... O livro da Colleen Hoover que eu resenhei, que é Assim Que Acaba, eu acho que ficou assim o nome. Eu li do começo ao fim e virei a noite lendo. O Nome do Vento tá sendo assim também. Eu tô, tipo, quando eu pego ele, eu vou até madrugada lendo, porque eu não consigo parar, é muito bom e me deixa emocionada e triste. E aí eu quero chorar e daí eu tenho que assistir um episódio de Community depois de ler O Nome do Vento, porque eu tô muito triste pra dormir. Então eu acho que sempre quando os livros me envolvem muito, eu acabo madrugando lendo. E por último, Frevo Literário, o melhor livro que você leu nos últimos tempos. Essa é uma pergunta difícil, porque eu acho que nenhum dos livros que eu li recentemente foram tipo, nossa, o melhor livro que eu já li. Eu li alguns livros bem normais, sabe? Tipo, nenhum deles chegou ao ponto dos livros que eu amo muito. Tipo, ah, Tolkien, Divina Comédia, Chuck Palahniuk, né? Clube da Luta, essas coisas. Mas eu acho que O Nome do Vento tá chegando ali, ó, tão pertinho que tá dando uma agonia. Porque eu acho que eu vou gostar muito dele e provavelmente ele vai se tornar um dos meus preferidos. Mas ele tá me deixando muito emocionada, sabe? Sabe, eu tô... É um negócio que eu não imaginava que ia acontecer comigo, de ficar tão envolvida na história assim. Então, vamos deixar aí O Nome do Vento. É, eu acho que é O Nome do Vento mesmo. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Aproveita e responde aí nos comentários também essa book tag. E se vocês gostarem, eu vou deixar o link e tudo mais, as perguntas pra vocês fazerem. E aproveitem o carnaval, leiam bastante, curtam bastante, festejem bastante, mas com muita responsabilidade. E eu vejo vocês em um próximo vídeo.